mano, olha o que tá subindo no morro, juro. Que isso? O que tá virando isso aqui, cara? É o quê? A lojinha tá aberta? Que lojinha? Tô sentindo uma loja de... Aqui, ó, boca de fumo, cara. Pode falar que é do groteiro que tu gosta. Já tem que talaricar mesmo, saborear. Vai tu... O cara só trola. Vai, mano, isso aí não se... Vai tomar... O cara tá trolando o bagulho, cara. Vai tomar... Beiramar, você vai voltar e ser o maior dono de novo. Ninguém dorme, ninguém pisca. Tropa do Gabo tarará. Os caras em uma semana tinha 50 já. Em 2 semanas tinha 10. Tá ligado? Ou seja, mano, castelo que constrói rápido, é rápido. O nosso tá devagar, mas quando chegar fortão, nós vai ficar fortão, pô. Deixa eu mostrar pra vocês por que eu sou dono de morro e eles são tudo peão, velho. Porque eu conheço o morro, tá ligado? Quem é? Quem é, mano? Sim, olha só, eu vou te dar o papo. Pode ficar com a boca aí que eu não quero nada, não. Vai lá. Esse aqui vai pagar com a vida. Estoura ele, Cotô. Vambora, filho. Tropa tá na pista, ninguém dorme, ninguém pisca.